Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Já quero pedir o seu like. Se você está assistindo esse vídeo, deixa o like aí, não te custa nada. Deixa um comentário, compartilha esse vídeo, porque ajuda demais nós aqui no canal. No vídeo de hoje, preço atualizado das mercadorias em julho, ok? Então, vamos lá pegar a nota que está aqui, ó. E vamos começar então mostrando os produtos que compramos e falando um pouco dos preços para vocês, ok? Esse é um vídeo que o pessoal gosta bastante, então já vamos começar ele neste momento. Requeijão tradicional Soffice, valor da bisnaga R$43,50. Todo mundo sabe aqui no canal que eu trabalho com o requeijão Vigor, né? Tá aqui, vou mostrar para vocês, porque se você é novo no canal e ainda não conhece, esse é o requeijão Vigor, um requeijão excelente, já tem anos que nós trabalhamos com ele, mas estava em falta, e aí como intermediário eu tenho o Soffice e também tenho o Scalon, né? Como o vendedor já me conhece, sabe, se não tem os que eu gosto, ele acaba mandando alguns que substitui. Então esse Soffice é um requeijão bem saboroso também, tá? De alta qualidade, sim. Obviamente que entre ele e o Vigor, eu prefiro o Vigor, mas como não tinha, a gente não pode parar. Então foi esse requeijão que veio pra mim, ok? Ainda na nossa lista aqui, Provolone Quatá. O valor, se eu não estiver falando besteira, R$51,50 o quilo. A peça veio com 5,260 kg, que representa R$270. Faltou o requeijão Top Milk, mas a gente já volta nele. Vou mostrar para vocês aqui então a peça, né? 5 quilos aqui, ó. 5 quilos e pouquinho, né? Provolone, tá? Quatá. Essa é uma marca muito boa também. Então é o Provolone que veio para nós essa semana, tá? Eu sempre trabalho com essa marca, Liz ou Três Marias, né? Mas como esse estava com o melhor preço, foi o que veio, tá? Então 5,260 kg dele. Requeijão Top Milk com amido, que é esse requeijão aqui, ó, tá? É um requeijão bem inferior. Se você for analisar o preço dele, tá R$11,90, é um requeijão que custava menos de R$10, e nós usamos ele para fazer a nossa mistura do estrogonofe, né? Então não compensa usar um requeijão puro, né? Um requeijão de alta qualidade, tá? Então a gente coloca esse requeijão aqui, tem um sabor bacana, e para o estrogonofe ele encaixa muito bem, então vale a pena, né? A gente usa em média aí uma bisnaga e meia desse daqui por semana, ok? O requeijão Soffice, né, só recapitulando, veio para nós 5 bisnagas, tá? Lembrando que eu já tenho ali outros requeijões, então por isso que eu só pedi 5 bisnagas, perfeito? Mussarela veio essa Cooper nova, o preço R$46,60. Por incrível que pareça, era uma das mussarelas mais baratas que tinha na lista essa semana. Lembrando que a lista é do nosso fornecedor, que é a PMG, ela atualiza toda semana, né? Então essa semana uma das mussarelas, vamos dizer assim, de boa qualidade com o melhor preço, era a Cooper nova. Nós pedimos 8 peças, que deu um total de R$1,584,40, tá? Então essa é a mussarela Cooper nova, tá? Eu tenho outras mussarelas aqui já ralada, já pesada, que é da marca Carlitos, que eu também já gravei um vídeo aqui no canal. Mas essa semana então nós pedimos aí 8 peças dessa marca Cooper nova, tá? A gente usa aqui em média 9 a 10 peças de mussarela por semana, ok? Ainda continuando na nossa lista, veio o molho de tomate Bonari, que eu já também gravei um vídeo. A bisnaga de 2 quilos tá saindo por R$9,30, né? Veio 4 bisnaga, R$37,20. Eu tenho algumas aqui em cima, e aí as novas que chegaram hoje estão aqui dentro da caixa, tá? Então, molho Bonari para pizza tá saindo R$9,30 a unidade, ok? Tá aqui.
fermento seco, né? Às vezes as pessoas me perguntam qual fermento nós usamos. Eu uso sempre dessa marca aqui, ó, Itaiquara, né? Ele vem 500 gramas, dura para nós é aproximadamente 2 semanas, tá? É, ele sai a R$17,44. Então tudo isso aqui era muito mais barato, né? Mas infelizmente, como tudo disparou o preço, as mercadorias não foram diferentes. Essa semana nós pegamos a farinha de trigo buquê, né? Eu estava trabalhando com a dona Benta, porque é a que estava com o melhor preço. Mas essa semana a farinha de trigo buquê deu uma baixada, né? Então nós trocamos a dona Benta por ela. É, o fardo com 25 kg saiu R$96,49. Tá aqui embaixo, né? 5 pacotes de 5 quilos. Essa é a farinha de trigo que nós usamos. Ok? Cream cheese Danúbio. Já é o cream cheese que nós usamos mesmo. A bisnaga de 1 quilo está saindo R$22,99. Né? Para completar o restante, veio aqui 4 bisnagas para essa semana. Lembrando que a gente já tem lá na geladeira também, tá? Chocolate forneável da Harald, né? Chocolate ao leite. Pedimos mais 2 bisnagas. A unidade está saindo R$26,50, também está aqui, né? Para você que ainda não conhece, esse é o chocolate, tá? Ao leite forneável para pizza e para borda de chocolate que nós usamos, ok? Top Cheddar, já falei desse Top Cheddar também, é o que nós usamos há anos já, né? Ele é um Top Cheddar sim inferior, mas como nós só temos uma pizza que vai cheddar e também só fazemos borda, ele tem um sabor bem interessante, um preço bem atrativo. Então, é o cheddar que nós pegamos, tá? O valor dele, R$10,90. A bisnaga tá aqui, ó. Veio R$3, R$32,70. Calabresa. Calabresa, nós sempre trabalhamos com a calabresa reta seara, né? Tá ali para vocês verem, ó, tá? Calabresa reta seara. Só que tudo disparou, então a gente está buscando novas marcas, novas opções para testar e para ter um feedback dos clientes, né? Para ver se a gente consegue ter uma redução de custo na mercadoria para manter nossa margem aí sem precisar mexer nos preços das pizzas. Então peguei essa semana da Cerati. Cerati é uma marca aí reconhecida, é uma marca boa. Vou testar, né? E quem sabe aí não trago um vídeo para vocês falando sobre ela, tá? Lembrando que eu tenho mais calabresa lá, já ralada, já porcionada. Então, essas duas fechadas vai dar para essa semana, ok? Brócolis, né? 2 quilos, tá vindo dessa marca aqui para nós agora. A Rico, né? Tá saindo 19. Então, recapitulando, brócolis, né, da marca Rico, precisamos parar porque cortou o vídeo, 2 quilos, R$19,74 é o valor que está saindo, tá aqui, ó, já tinha um pacote e agora chegou esse outro, tá, é um brócolis bem bonito, bem verdinho, olha só, é 100% natural, então o pessoal gosta bastante, tá, da pizza de brócolis. E desses brócolis também. Batata palha tá R$13,50 o pacote, né? Veio 7 pacotes para nós. Lembrando também que nós já temos ali embaixo alguns outros pacotes. E cara, isso aqui era R$7 e pouquinho, né? Já tá em R$13,50. Então, um absurdo. Tá aqui os outros pacotes que veio, tá? Nas caixas. Bacon, como vocês sabem, eu já trabalho com essa marca também há bastante tempo. É o Bacon Paleta, né? Da marca Fricasa. Vamos dar uma olhada aqui como é que ele veio. Bem carnudo, como sempre. Pouca gordura, bastante carne. Então nós gostamos muito de trabalhar com esse bacon dessa marca. O preço dele aparentemente não subiu muito, né? Tá? 20 e 20, geralmente ele fica ali em torno dos 19, já teve várias promoções que nós pagamos 16 o quilo, tá? Mas ainda assim o preço tá bom. E para finalizar essa compra, né, que deu aí o valor de 2.748, tá? O apresentado Resende, né, que a pecinha tá saindo 57,50, ele vem com peso fixo de 3,4 kg, não necessariamente que bate o peso, mas ele é vendido fechado por R$57,50. Então tá ali, né?
o apresuntado da marca Resende, que recentemente mudou a embalagem. Não sei se eu cheguei a mostrar para vocês, né? É um apresuntado muito bom. Já falei que ele também é da marca Seara, né? Então vamos dizer que seria uma segunda linha aí. Então tem bastante qualidade. Pessoal, espero vocês ter gostado desse vídeo, né, onde nós compartilhamos os valores das mercadorias que nós compramos aqui. Todo mês eu gravo um vídeo sobre isso para atualizar vocês, e todo mundo está vendo aí que cada vez está subindo mais. Então tem que fazer cálculo certinho para ganhar dinheiro e não perder na hora de fazer pizza. Valeu, muito obrigado se você ficou aqui, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilhe esse vídeo e até o próximo.